Oi gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês aí no Free Fire. Como vocês pegarem a sombra roxa e a camisa igual a outra preta, tá? Tem muita gente com dúvida aí desse evento que chegou aí, então vou estar explicando pra vocês, fechou? Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo, me dê 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu link aí embaixo. Agora se você quer ganhar codiguinho de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar codiguinho pra você no meu Instagram. Vou tá dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, se você quer ganhar codiguinho da barba, codiguinho do bandeirão, codiguinho de várias e várias outras coisas aí, vai aqui na descrição do vídeo, no primeiro site do comentário fixado, entra lá e pega seu codiguinho. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também e pega lá seus diamantes, fechou, rapaziada? Bom, estamos aqui no Free Fire, tá, rapaziada? Tem aqui, olha só, tá? Vou explicar pra vocês o evento. Muita gente não tá entendendo aí, mas o evento é dividido em três partes, tá, rapaziada? É o saldão. Ele vai do dia 28 até o dia 3 do 9, tá? E olha só, rapaziada, tá essa skin aqui, ó, sexta, sábado e domingo, tá, rapaziada? Assim, aqui, essa skin tá no evento aqui, começou, tá? A segunda skin é a do Chama Roxa, tá? Que ela chega terça, segunda e terça-feira, tá, rapaziada? Ou seja, próxima semana, tá, rapaziadazinha? E aí, a camisa gola alta preta, ela chega na quarta e na quinta. Ou seja, cara, essa aqui vai ficar 3 dias, essa 2 e essa 2, tá? E aí, acessando o evento aqui, tá aqui a skin, né? Eu peguei 75% de desconto, e basicamente tá aqui o item pra você comprar, né? Com o desconto aí, tá, rapaziada? E aí tem vários e vários itens do outro lado. É como se fosse uma lojazinha, né? Bem da hora. Tem ticket de arma royale, tem as paradas. E aí tem o tempo aqui, ó, pra sumir isso aqui. Então, vai atualizando por conta dos dias, tá? Então, sexta, sábado e domingo, essa skin. Segunda e terça, Chama Roxa. Quarta e quinta, camisa gola alta preta, tá, rapaziada? Mas já tem, eu quero ganhar de graça, tá? O que é que vai fazer, rapaziada? Pra você ganhar esses itens de graça, eu vou estar ajudando vocês a pegarem esses itens aqui lá na Twitch, tá? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá, rapaziada? E lá vocês vão estar ganhando. Mas, Jotinho, o que eu faço pra poder ganhar? Bom, você vai aqui na descrição do vídeo, tá, rapaziada? Depois de vir aqui na descrição do vídeo, você vai baixar o aplicativo da Twitch. Ele é pra Android e iOS e só funciona se você baixar no meu link, tá? Então você vai baixar ele. Depois de baixar, você vai fazer o seguinte: depois de baixar o aplicativo da Twitch, você vai abrir e vai clicar aqui em cima pra criar sua conta. Você cria com o seu e-mail ou o número de telefone. Depois de criar sua conta, você precisa pro JFF aqui no aplicativo e você vai estar encontrando a minha conta aqui, tá? Você vai clicar aqui, ó, em seguir. Depois disso, você vai clicar aqui no sininho e vai ativar, tá? E vai aguardar, vai deixar o aplicativo instalado no seu celular. Quando começar as lives, eu vou estar dando diamantes pra vocês, vou estar dando código, tá? Você também pode vir aqui em vídeos, tá? Em vídeos não, desculpa, em chat, e comentar o item que você quer no evento, porque eu já vou saber que você veio do vídeo, e só aguardar a live começar, fechou, rapaziada? Bem tranquilo, bem fácil. E é isso, rapaziada, fechou, gostou do vídeo? Se você gostou, não esquece de deixar o like, compartilha pra todo mundo. E aí, tropa, aquele abraço, valeu, falou e fui.